Macau, ex-colônia portuguesa, Correios e Telégrafo. Aqui é uma das línguas oficiais, é o português, apesar poucas pessoas falarem, né? Aqui é a Praça do Senado, esse é o Senado. Estamos caminhando. Mostrar um pouco da cultura da nossa língua portuguesa aqui em Macau. Ali, placas em português, olha só. Os principais pontos turísticos aqui da cidade, olha só, tudo em português. E a gente vai vendo a cultura portuguesa permanecendo.